Live Tips começando mais uma vez para resolver a vida do produtor que está em casa aí nos assistindo, certo? Bom, seguinte, eu vou dar uma dica que vai ser muito interessante para aquele dia que você está morrendo de preguiça, que você não quer escutar os seus samples, já que você não quer ficar dando play em cada um dos quadradinhos, vamos deixar ele tocar sozinho. Vamos ver como. Você está comigo no Live Tips. E aí, galera? Mais uma vez aqui com vocês. Então, é o seguinte, como eu disse na intro do vídeo, essa é uma dica para aquele dia que a gente está preguiçoso, não quer mexer muito, não quer ficar ouvindo as coisas. Então vamos fazer as coisas tocar sozinhas. Seguinte, coloquei um kick como referência. Um kick do meu amigo Ueba, como vocês podem ver. Aqui eu vou selecionar vários loops de baixo. E a intenção é deixar o live rolar sozinho até que eu escolha um, sei lá. Então vamos ver. Aqui eu vou selecionar todos do pack, na verdade. Bom, como vocês podem ver, tem muitos. Ou seja, opção não falta. Mas eu tenho certeza que na hora que a gente está escutando, isso cansa. Então eu vou colocar todos aqui. Aí é o seguinte, quando eu clico duas vezes no clipe, ele me mostra aqui as suas opções. No caso, eu vou selecionar todos os clipes. Vou abrir essa abinha Launch. E vou vir aqui nessa função Follow Action. Então é o seguinte, como esses clipes são relativamente grandes, eu vou deixar eles tocarem duas barras, não vou deixar tocar muito, e vou falar para ele o seguinte, que após ele tocar as duas barras, ele vai para o próximo de baixo. Ou seja, quando eu vim agora e clicar aqui no primeiro, e no caso aqui, os que eu gostar, eu venho aqui, tiro o que está escrito nele, porém, coloco o tom. Após ter escutado, eu tenho que selecionar todos de novo e tirar a função. Então eu venho aqui e coloco no action. E beleza, o que eu escolhi, passo para cima, o resto posso deletar. Lembrando que eu mostrei isso em um canal de áudio, mas isso também funcionaria em um canal MIDI. Só para que fique claro, vou criar um canal MIDI, vou arrastar alguns para cá. Lembrando que MIDI é apenas o sinal, então eu preciso de um instrumento. Eu vou abrir um plugin que eu gosto bastante, Reactor. Vou modular para que fique com cara de baixo. Lembrando que não vale copiar meu timbre. Brincadeira. Aqui, clico duas vezes, seleciono, mando ele tocar do tamanho que eu quiser e mando para o próximo. Vamos ouvir. Certo? Acho que isso pode ajudar bastante naquele dia que a gente está com preguiça, não quer ouvir as coisas, mas tem que fazer alguma coisa.
Muitas vezes o nosso deadline é curto e a gente tem que acabar a track de uma forma ou de outra. É isso aí, galera. Mais uma vez, muito obrigado por ter assistido a mais essa edição do Live Tips. Aguardem as próximas. Temos muitas coisas bacanas para mostrar para vocês. E lembrando, mais uma vez, dúvidas? livetips@djban.com.br. Forte abraço. Até a próxima.